Boa noite, amigo. Boa noite, amiga. Estamos iniciando aqui na Oeste TV News, com a página do esporte, nessa rede Web TV, com Matelândia, Medianeira, São Miguel do Iguaçu, Foz, Santa Helena, Missal e Itaipulândia. Hoje, no nosso programa, uma entrevista especial com o pessoal do Clube, o Grupo Amigos Duas Rodas. E também, é claro, matérias regionais. Vamos estar repercutindo a Série Prata, o jogo do Medianeira, o São Miguel do Iguaçu. Está sem técnico o São Miguel. Está sem técnico. Deve definir ainda hoje quem é o novo treinador da equipe do São Miguel do Iguaçu. No programa de hoje ainda, você deverá ter essa informação. Também a Federação Paranaense de Futsal puniu a equipe do Toledo. Perdeu pontos e o Missal, que vem de 3 vitórias, subiu para segundo lugar. Santana lidera, Missal é segundo e tem aí uma vantagem muito boa. Joga no final de semana contra a equipe de Parutina, lá em Parutina, lá é casa cheia, lá a coisa complica. São Miguel do Iguaçu com um novo técnico daqui a pouco. A polêmica da Copa Oeste, lá na Linha Mineira, o Atlético de Linha Mineira ganhava pelo placar de 0 pelo relatório do árbitro. O jogo terminou. A confusão gerada teve 3 expulsões do time do Atlético de Linha Mineira. Um atleta levou uma punição gigantesca e 2 levaram menos, mas os 3 estão fora da próxima fase se o julgamento der favorável à equipe do Atlético, porque o Itaipulândia pediu anulação do jogo, quer jogar de novo. Daqui a pouco no programa, a resposta por parte do diretor de esporte do município de Missal, que coordena essa situação. Na Série B, o Cruzeiro é líder. Na Série A, o Corinthians é o bambambam. Você vai conferir também a Sul-Americana e a Libertadores, jogo desse meio de semana. Já tem os potes definidos da Sul-Americana, pote A, pote B, o pote 1, pote 2. Também tem da Libertadores de América, já definiram, fizeram sorteio hoje à tarde. E daqui a pouco eu falo para você dessas situações aí. O nosso programa começa hoje uma entrevista com os amigos Duas Rodas aqui de Matelândia. Recebo aqui nos estúdios da Oeste TV News, esse estúdio bacana aqui no programa Toque de Letra, os amigos Fred, presidente, o Luiz e também o Tafra, que são integrantes. Fred, boa noite, amigo. Boa noite a todos. Como é esse prazer que a gente se encontra aí nesse momento tão esperado, né? O grupo aí. Valeu a pena esperar. Valeu, né? A pena esperar. Mas estamos aí, Eloy. Tão esperada a entrevista. Muito bom. Muito bom. Esse é o Fred aí. Esse grupo existe há quanto tempo? Quanto foi criado o Grupo Duas Rodas? Esse grupo ele nasceu em 11 do mês 6 de 2016. Foi marcante, porque nós tivemos em Maringá, onde tudo começou, a história do Amigos Duas Rodas. E fomos convidados pelo motoclube Calibre 12, um dos maiores do Paraná. E nessa noite, o diretor deles nos indagou. Quem são vocês? Né? Uma pergunta... Porque vocês não estavam identificados. Nós não estávamos identificados. Aqui no programa, vocês estão com camisa do programa, do né? Do grupo, né? Agora temos uma longa história para contar, né, Lá? Então, identificados. E então, lá em Maringá, ele fez essa pergunta e nos tocou, né? Nos tocou, assim, de forma... nos indagou, né? Era simplesmente 3 amigos, Fred, Tafarel e Silvio, né? E na volta, paramos as motocicletas numa praça de pedágio, aí eu lembrei aos meninos que dessa pergunta. E aí decidimos fundar um grupo, né? Habilitar ele com documentação e a iniciativa uniforme. Foi sua ou de Sim, quem? Sim, foi minha iniciativa e fomos à votação do nome do grupo também, né? Sempre em votação as atitudes do grupo. E estamos aí hoje concluindo 6 anos de motoclube. E com evento no próximo dia 4 de junho. Sábado, dia 4 do 6, iremos fazer o nosso 6º almoço pós-pandemia, né? Aberto? Aberto. Ingressos à venda? Ingressos à venda nas dependências do Matelândia County Club. Será um prazer receber todos que queiram participar, nos procure. E aí temos ingressos à venda. Tafarel, boa noite, prazer tê-lo com a gente. Boa noite, Eloy, boa noite aí ao pessoal da televisão. Esse Tafarel tem alguma coisa com o Tafarel do Inter? Teu pai, por exemplo, é colorado? O pai não é colorado, o pai é gremista, para dar uma Então sorte. Não tem nada a ver? Não, é de família mesmo, é sobrenome de família. Ah, é sobrenome? É.
Não é do goleiro Taffarel? É o goleiro Taffarel. Mas esse... o nome do... É o teu sobrenome. É sobrenome dele, que é o mesmo sobrenome nosso também. Que bacana, hein? Só que eu já não faço mais parte de parentesco com ele, é muito longe. Você sabe que tem muitas crianças que têm o nome de Taffarel, e é sobrenome, né? Sim, no caso, inúmeras vezes o pessoal já fala, sai que é sua, Taffarel. Você lembra quem foram os primeiros integrantes desse grupo? Ah, os primeiros aí que a gente começou, foi uma viagem expedicionária para Dini Cerqueira, onde foi Fred, Thiago, Enoque, eu e a patroa estava junto também, a dona Luzia. E dali a gente... Fala a esposa, né? A esposa, né? E daí, na sequência, a gente fez várias outras viagens e uma delas que caiu lá no Calibre 12. E dali surgiu, então, a iniciação do motoclube, e, né? E desde lá o Fred é presidente? Eternizado no grupo ou não? Vai ser eternizado. E o vice é o? O vice hoje está sendo o Chico, nosso querido Chico Guerini. Não está presente conosco aqui porque tem afazeres aí que está tomando o tempo dele hoje. Mas certamente... Montou aviários, tá, né? E teve aquele problema lá do evento, está se virando, né? Ô Fred, esse motoclube é documentado, é registrado? Como é que funciona isso? Sim, sim. Ou é simples, é registrado? É registrado. Não é só botar o corpo em cima de uma moto e... Nós montamos uma entidade sem bens lucrativos, né? Entidade filantrópica, e temos CNPJ, temos alvará, temos totalmente habilitado, enfim. E iremos, inclusive, participar agora da Quermesse, né? A festa de inverno aí de Matelândia. Estivemos na dependência aí do Parque de Exposição, juntamente à SIC, que é onde fomos muito bem recebidos, e iremos que participar. Que a SIC está coordenando essa festa. Isso, a SIC. Confirmada a presença de vocês com as motos e tudo na Quermesse. Com certeza, amigos da Rodas, e se fará presente. Muito bom, muito bom. Está documentado, tem estatuto, CNPJ? Tudo, né? Ata, toda a documentação que é necessária está habilitada. Luiz, boa noite, prazer tê-lo aqui. Boa noite, Eloy, prazer é nosso. Luiz Bueno. Luiz Carlos Bueno. Mas tá bueno, tio. O que tu é, por acaso, dos Buenos de Santa Helena? Nada a ver? De longe, parente, talvez, né? É igual o Taffarel, né? Nada a ver com o Taffarel. Ô Luiz, o motoclube tem algum limite mínimo de cilindrada? Tipo assim, o cara tá nos assistindo, tá nos ouvindo, quer participar, quer entrar no... Tem que ter uma moto potente ou qualquer moto? Não, de maneira alguma. De maneira alguma. Tem paixão pelas duas rodas e se chegar e fazer parte. E como é que faz para se inscrever, por exemplo? Tem mensalidade, tem preço? A gente tem aí algumas regras, né, que é definida como um acordo com todo mundo, né? Estatuto e tudo. Estatuto. Regulamento. Sempre, regulamento tem que existir, né? Temos lá. Mas com relação às cilindradas, não. Desde que, se não acompanhar, a gente amarra e arrasta junto e vamos que vamos. Tô ouvindo aqui o telespectador lá assistindo na sua 60 polegada. E o Luiz vai abrir a imagem para mostrar todo o grupo aí. O pessoal daqui a pouco está perguntando assim, mas quanto que custa? Eloy pede, quanto custa para se inscrever? Tem mensalidade? E quanto, por exemplo? Assim, para se inscrever não. Basta procurar de preferência o nosso vitalício presidente aqui, né? E mensalidade hoje foi estipulada... Vou derrubar esse cara aí daqui a pouco. Pós a pandemia, né? A gente teve uma pausa aí de 2 anos praticamente. E estipulamos um valor aí de R$50, né, Fred? É isso. R$50. Mensal? Mensal, isso, mensal. Tem uma joia para entrar ou não? Não? Não, a princípio não. Uhum. Na verdade, essa mensalidade, Eloy, é para nós fazermos um almoço mês, né? E uma confraternização, uma aproximação dos integrantes, né? Para tirar a despesa de um churrasco. Sempre, todo mês, na primeira semana do mês, a gente faz essa reunião. E é bom compartilhar os amigos, porque a vida passa rapidamente, todo mundo nos seus afazeres. E é uma festa incrível quando a gente se encontra. Muitas viagens já fizeram? Sim, Eloy. Fundou 2016, já são 6 anos. Tem bastante viagens já? Fizemos inúmeras viagens, graças a Deus, com a proteção divina aí. Não teve... Acidente? Não teve acidente, fatalidade, assim, fechando aí. Além do respeito às leis de trânsito, deve ter também alguma regra interna. Certo. É? Obedecer a sinalização e etc, né? Velocidade. Sim.
Vocês são daqueles motoqueiros que dá aquelas arrancadas bonitas, acelera forte? Ah, às vezes baixa um pouquinho, né, o espírito, mas já corrigimos, né? Isso. Qual é a maior moto de vocês aí? Quem tem a mais potente? Ah, tem 1.200 cilindradas, BMWs, mas o nosso foco, Eloy, não é velocidade, e sim viagens. Viagens. Com segurança. Tipo assim, destaque algumas viagens, para onde? Tivemos a Gramado, tivemos várias vezes a Argentina, tivemos... 3 vezes a Urubici, cada 2 anos a gente visita a serra e notamos novidades, né, no Rio do Rastro. Ou seja, hotelaria, ou seja, um passeio panorâmico de helicóptero, sempre tem novidades. E agora teremos lá do investimento do Anderson Silva, o Tirolesa, que será instalado no Rio do Rastro, né? Então, sempre tem novidades. É a mesma viagem, Rio do Rastro? Não, sempre é uma viagem diferente. Tirolesa ou um bondinho? Exato. Um bonde elétrico para passear por cima, né? Exato. E é maravilhoso. É tipo Tirolesa, mas é um bonde elétrico. Sim, é uma visão marcante. Vale a pena. E todo motociclista, o sonho dele é conhecer o Rio do Rastro. E dessas viagens aí, você tem alguma história, que você lembra? Para contar para o nosso amigo. Exatamente, nessa última terceira viagem que fizemos ao Rio do Rastro, dormimos em Lages e tinha uma temperatura aí de 8 graus. E tinha mais problema. Lages a Rio do Rastro, aproximadamente 130 km, nós teríamos 2 horas para chegar aí. E essa serra estava interditada para restauração da pista. E por ter restauração da pista, eles interditam essa serra. Então, nós teríamos que estar antes das 7 horas da manhã para descermos ela, para podermos adentrar. E aí, onde que foi que entrou o despertador, né? Tivemos que levantar bem cedo, madrugada, onde, imagine, a 8 graus aí levantar da cama, subir numa motocicleta, aí você vê o espírito do motociclismo. A vontade, a determinação e o amor por ela. Então, foi maravilhosa a viagem, mesmo com o frio. Quando fizemos, aí tomamos um chocolate quente, um bom café e descemos elas, filmamos vídeos e fotos. Foi marcante. Então, essa foi uma das viagens que eu cito, porque teve 10 motos, 16 participantes. Eu acredito que é um dos maiores motoclubes que leva o grupo unido à viagem. Desconheço quem fez isso até então, em grupo, solitário, dupla, o trio de números. Agora, montar um grupo, a responsabilidade, a organização sobre... E nessas viagens tem os viadutos, os túneis. Vocês entram embaixo do viaduto e aceleram tudo que dá, não? Sim. Para dar aquele eco danado? Sim, sim. É prazeroso, né, Lá? A viagem... Nós moramos em frente ao viaduto de entrada, quem vem de Medianeira para Matelândia. E volta e meia a gente vê isso. Encostam 8, 10 motos dessas de 1.200 cilindrada. Sim. Moço, dá um som muito louco. Apesar que muitos não gostam, né? Mas o motociclista, ele... A piazada da rua aqui em roda sai tudo correndo, sim, querem ver as motos. Sim, sim. É convidativo, né? O barulho é convidativo. Tá falando alguma viagem prevista aí para os próximos dias? Agora a gente tem que ver calendário aí, né? Nós estamos com o nosso evento para acontecer dia 4. E, posteriormente, agora que nós vamos passar do segundo semestre do ano, então inicia aí muitos encontros bons aí. Um que eu lembro de cabeça, que a gente vai visitar, a gente nunca deixou de visitar eles, é Moto Bruxo, de São Lourenço do Oeste. Moto Bruxo. Moto Bruxo. É o nome do grupo. É o nome do motoclube lá. E sempre tem aqui na região aqui de Santo Antônio, Dionísio Cerqueira, Pranchita foi esses dias agora aí também, né? Uhum. Então, sempre tem eventos no gatilho. Tá certo. E futuramente, se Deus ajudar, nós vamos fazer o nosso evento aqui para que os nossos amigos venham nos visitar, né? Ô, Luiz, o que você lembra de alguma viagem que marcou para ti? A viagem... O prazer da viagem, além do primeira prazer. A primeira viagem é Rio do Rastro, é isso. Marcou. Primeira viagem que eu fui andar de moto, anda há pouco tempo. A gente vai de carro, leva família, vou para a praia, desço ali... Para a família ver de novo, que os piazinhos meus estão crescendo, eles esqueceram de uma viagem 2 anos atrás, então eles vão ver de novo. Exatamente. Viagem de moto é muito diferente, né? Faz parte da paisagem, tu faz parte da paisagem, né? Então, assim, é diferenciado. Tá certo. Essas fotos aí que o pessoal tá vendo tudo, é dessas viagens aí. Fredão, vamos falar do almoço, dia 4. Tem ingresso, agora há pouco falamos,
Mas vamos repetir para quem nos acompanha agora. Temos ingresso disponível, é só nos procurar aí nas dependências do Sony, onde é a nossa base, a nossa... Sony Peças. Sony Peças, as correspondências. Gostaria de dar um abraço a todos os integrantes do grupo aí. Aquele bom dia. Tu já pensou na oficina do Sony para tirar o sono do seu Amantino? É. Que é do lado da UVS Chique, fazer aquelas motos tremer, fazer vibrar aquele teto. É, o Eloy. Ele vai à loucura, ele vai. Seu Amantino fica doido com ele. Vai à loucura, ele não é muito chegado em barulho, eu confesso. Mas assim, Eloy, voltando ao almoço, o almoço está de portas abertas para receber quem quiser participar, nos procure, temos ingressos. Um preço bem acessível, é um marco para nós, um prazer receber os irmãos motociclistas, os amigos, e irão se fazer presente várias pessoas aí dos motoclubes da Redondeja, ou seja, Santa Helena, nossos amigos motociclistas, Santa Helena, Paraguai, Argentina, Cascavel, Foz do Iguaçu, Toledo, Marechal, Céu Azul, Medianeira, e aí vai. Então, São Lourenço, Pranchita... São Lourenço do Oeste. Do Oeste, Santa Catarina. O pessoal vem nos prestigiar. Essa amizade é um pacto, um vínculo enorme e prazeroso. Então, a gente se encontrar, vai ter um... Tem muitos ingressos à venda ou tem, é limitado? É limitados, né? Nós temos um teto aí X, porque não ocupamos a área grande do Country Club. Então, iremos fazer nos fundos, né, uma comemoração entre amigos. Tá bom, Fredão. Muito obrigado pela presença de vocês aqui, viu? Luiz, Tafarel, muito obrigado. Obrigado, prazer é nosso. Valeu. A gente agradece a oportunidade aí, eu acho que é a primeira de várias, né, que vai acontecer. Acredito. É, faz tempo que eu faço convite. Na verdade, começou toda essa história dessa primeira entrevista com o Fred. Onde vai? Tem uma história boa, né? É verdade. Nós jogamos futebol. Como é o nome do cara, o Ney? É o Ney. Vamos contar essa aí. Conta essa aí. Ai, ai, ai. Ô, Ney. Aquele abraço, Ney. O lance foi o seguinte. Eu estava em campo. Eu acho que eu jogava nessa partida um jogo veterano contra o Aimoré. E eu jogava pelo time do Ramilândia. Foi contra a Ramilândia. E eu toquei a bola aqui na esquerda, assim, aquela bola enfiada para o cara entrar. E o zagueiro era o Ney. Ney Parisotto. O Bino do centroavante, o Ney Parisotto na zaga, você imagina. Aí chegou o cara, rapidinho passou por ele, tocou a bola nas costas do Ney e o Ney, tal, meteu a gravata nele, se embolaram tudo no chão. E o Ney, onde pensa que vai? eu e o Fred, a gente se encontra tantas vezes na vida, já nos encontramos. Não tem bom dia, boa tarde. Como é que é? Onde pensa que vai. Verdade, verdade. Abraço pro Ney, Parisotto. É, um abraço pro Ney. Ele nervoso, acho que fica meio fanho, né? É, mas é muito. Onde pensa que vai? Muito querido e sincero, né? É muito querido e sincero. Muito saudade, obrigado, Ney. Tá bom, saudade. Gente? Valeu? Valeu, valeu, Eloy. Prazer foi nosso, em nome do grupo e Moto Clube Amigos do Roda. Nós ficamos muito lisonjeados com o convite. E compareça no nosso. Vamos sexto lá. Almoço, dia 4 do 6, dependências, Matelândia County Club, todos estão convidados. Nós vamos lá com o cinegrafista Luiz. Estendemos convite. Com aí reportagens do Eloy, vamos lá fazer matéria dessas motos e aí você me ajude lá a indicar quem é presidente dos demais. Vamos fazer uma matéria lá no almoço, dia 4 de junho. No country. Essas motos vão estar estacionadas onde? Que esse pessoal vem tudo de moto. É, nas dependências do country club, né? Na parte interna. É, pode ser. Parte interna, enfim, vamos okay. Acomodar todo mundo. A gente descobre, né? Muito obrigado, hein? Falamos com o pessoal do Moto Clube de Matelândia e no próximo bloco você vai acompanhar, hein? A polêmica da Copa Oeste. O que é que decidiram lá em Missal sobre o pedido de anulação do jogo da equipe do Itaipulândia? Também temos a situação da Federação Paranaense de Futsal, que, eliminou, tirou pontos da equipe do Toledo e o Missal, que vem de 3 vitórias seguidas com o pé quente periquito, subiu na tábua de classificação. Os gols do Medianeira Country Club, jogos na quarta-feira, com narração de um dos melhores, é o destaque do rádio esportivo, assim como a ocasião 38 anos atrás. Nascia um tal de Eloy Roque por rádio esportivo como narrador. Se criou já em Missal de 2 anos para cá, o André, está matando a pau. O André conta os gols com reportagens do Periquito. São Miguel do Iguaçu tem novo técnico de futebol de salão, de futsal, na série Prata. Essas e outras, você não pode perder, hein?
Ó, Sul-Americana, saiu os novos confrontos, Libertadores, tudo isso e muito mais aqui na Oeste TV News, na página Esporte, na Rede Web de TV, depois dos nossos comerciais. Roda! Dagostini Rede de Postos, produtos de qualidade. No calçadão e entrada de Matelândia, Agrocafieira e bairro Itaipu, em Medianeira, próximo ao TFPR. Atenção, pessoal do futebol. Precisando da Automix, nós estamos aqui. É isso aí, moçada. Nós estamos aqui com os melhores carros periciados, com até 2 anos de garantia. É só ligar para onde? Na Automix, 3264-3200. É isso mesmo, WhatsApp 3264-1892. Você pode vender o seu carro ou comprar um carro com a gente. E lembrando, né, que comprando com a gente, você pode até pedir um patrocínio pro seu time de futebol aí. Mas se não comprar também, não perde nada para nós não, né, Edmir? É isso aí. Valeu, moçada. Valeu. Um abraço. Faro Modas. Sempre atualizada e na moda. Peças a partir de R$25. Faro Modas, Matelândia, Medianeira e Cascavel. Mecânica do Iura em Matelândia. Todos os serviços em todas as marcas de veículos. Baterias novas a R$240. Mecânica do Iura, na antiga rodoviária. Qualidade e confiança. Fone Whats 9144-0278. A empresa Nutrigranos, que atua no segmento de comércio, importação e exportação de ingredientes para nutrição animal, produtos agrícolas e agropecuários. 3262-1347. Opções Tintas, do amigo Tico Tártaro, representante das melhores marcas. Opções Tintas, você escolhe a cor. Em Matelândia, Rua Assis Brasil, fone 9909-5665. Rondomate Madeiras e Móveis Rústicos. Madeiras de lei vindas de Rondônia. Móveis de qualidade com fábrica própria. Loja na JK de Oliveira, ao lado da Veste Chique Matelândia. Depósito em fábrica na antiga Costela, próximo ao viaduto, saída para a Medianeira. Quer ultra velocidade e a melhor conexão de internet? Viarnet Fibra, 400 mega por R$ 99,00 por mês. E você ainda leva incluso ao combo, TV por assinatura e Watch Brasil, Viarnet Telecom. Estamos de volta com o nosso programa esportivo e hoje você vai conferir muitas matérias aí, né? Tem o caso da polêmica da Copa Oeste, situação do Itaipulante com o Atlético de Lia Mineira. Vamos girar o programa? Vamos para o Medianeira Country Club? Nesta semana, quarta-feira, tivemos a decisão das semifinais e a definição de quem passa para a próxima fase. A página do esporte com o Periquito e com a André transmitindo o jogo. E quem nos conta de como foram as partidas e quem passa para a próxima fase é o repórter Periquito. Boa noite, amigo. Acompanhamos hoje a rodada semifinal, jogo de volta já. Equipe da Central Refrigeração 1, Construtora Bolsa também 1. Classificada a equipe da Central Refrigeração pela vitória no primeiro jogo na semana passada por 6-2. Segundo jogo da noite, o jogo final da noite, a equipe do Mensageiro havia vencido o primeiro jogo por 5-4 em cima da Pintinho Rações e hoje venceu mais uma vez 4-2 no placar. Portanto, equipe do Mensageiro conquistou a vaga para a final também, onde vai enfrentar a equipe da Central Refrigeração. Na classificação geral, Central Refrigeração foi a primeira colocada e a equipe do Mensageiro a segunda colocada. Portanto, as duas melhores equipes geral do campeonato vão fazer a grande final na próxima quarta-feira, dia 1º de junho. Estaremos aqui acompanhando essa rodada final aí do Medianeira Country Club, a terceira Copa Cicobi de Futebol 7 do Medianeira Country Club. Valeu, Periquito, e vamos aos gols. A narração aí da página do esporte, dos gols, né, do Country Club, é com o André, da Rádio Nativa, e também da página do esporte. Solta a voz, André! Pra fora, já, a jogada tá no finalzinho do primeiro tempo já. Perfeitamente, Refrigeração Central vem com ela novamente. Quem tá com ela ali é o Nardo, voltou, tentando buscar o contra-ataque com o Rafael. Troca de passo, olha só! Gol! Fabiano contra. Gol contra, turmina! Fabiano foi tirar ali da marcação do Rafael, que ia dominar para gerar para a batida. Foi tirar. Chute nela para chutar para fora. A bola foi rasteirinha no canto. Um golaço contra. Agora
Refrigeração Central 1, Construtora Bolsa 0. A bola foi para escanteio, já vai ser cobrado pelo Martelli para a equipe da Construtora Bolsa. Perfeitamente, Construtora Bolsa marcando agora, tentou a cobrança, a bola entrou, é caixa, gol! Gol! Vareta! Ele sacrificou o goleiro dele, mas agora descontou, né, turmina? Ele fez para se redimir, agora um para cada lado e os dois foi dele. E nós temos outro jogo daqui a pouco. Nardo, o jogo duro, equilibrado, né, 1-1, não mostra o que foi o 6-2 no primeiro jogo, né? Mas no final, 1-1 deu para vocês, é o que vocês precisavam para ir para a final. É, jogo difícil, hoje nosso time no ataque não acabou se encontrando. Criamos algumas jogadas, o Cuiabá até foi feliz nas defesas. Mas defensivamente o nosso time estava bem, como todos os jogos é. O importante é que seguremos aí o empate aí e a vaga para a final. Valeu, obrigado, Nardo. Obrigado. Agora é o camisa número 10, Hermindo, voltou, tentou, a bola vai para ele de novo, travou, quem sabe agora, sassaricou de um lado para o outro, olha o golaço, é gol! Gol! Hermindo! Etapa, já deve ter jogado, a bola saiu, o goleiro saiu na cabeça, a bola pegou de primeira, bate, chegou! Ricardo. Gol! Do Pintinho Rações, Surmina! Ricardo, de sem pulo, pegou firme e forte. Bateu de primeira, passou, a bola bateu na zaga, voltou para a equipe do Pintinho, dominou, bateu, é cá, chegou! Gol! Da Pintinho Rações, Ricardo 10. Elton vai cobrar para o mensageiro. Elton já cobrando para o mensageiro, a bola de cabeça, amarelo, é gol! Gol! Do mensageiro! Ele de novo, Hermindo! Deixando tudo de igual, ele fez o primeiro desvio. A bola sobrou para a equipe do mensageiro, vai colocar para o fundo das redes. Agora o Totozinho, cá chegou! Gol! Do mensageiro! Mas era o nome dele, estão Turmina. Participando, é com você, Turmina. Estou aqui com o Hermindo, André Santos. Hermindo, dois gols. André, aqui na prancheta é dois gols e um cartão amarelo. Mas deixa pra lá o cartão, vamos contar só os gols. 4-2, tinha vencido no outro jogo por 5-4, né? Venceu as duas. E agora vai enfrentar a equipe da refrigeração. É isso aí. Ganhamos a primeira, jogar pelo empate hoje. Sofremos, jogo pegado. Mas fomos em busca da vitória. Agora, próximo jogo é a final aí. Caprichar pra sair com o campeão. Na verdade, os dois jogos bem equilibrados, que foi um 4-2, até, mas o outro foi 5-4, bem mais apertado, né? E pensar na final agora, o primeiro e o segundo classificados gerais que vão para a final, né? Não, só as quatro equipes que ficou ali, as quatro equipes de qualidade. Não tem jogo fácil, tanto no outro jogo como no nosso agora. E a final vai ser a mesma coisa, vai ser jogo difícil. E nós estaremos aqui na próxima quarta-feira para conferir isso aí. É isso aí. Valeu, esse portanto é o Hermindo, André Santos. Eu encerro minha participação daqui já com essa entrevista e até quarta-feira com a grande final aqui entre Central Refrigeração e Mensageiro. Muito bem, você viu aí os gols do Country Clube de Medianeira. E na próxima quarta-feira, dia 1º, as finais desse campeonato aí do Medianeira Country Clube.
amigos, em São Miguel do Iguaçu temos troca de técnico. O técnico foi demitido, saiu, ninguém sabe explicar muito bem, mas quem tem muitas informações é o repórter Neivo de Matos, que chega com as informações da equipe do São Miguel do Iguaçu. Alô, Neivo, boa noite! O São Miguel apresenta o treinador daqui um pouquinho, hoje no ginásio, tá bom? Se nosso programa fosse um pouquinho mais tarde, a gente já anunciaria o treinador, o novo treinador, o novo comandante da equipe do São Miguel Futsal. Portanto, hoje, sexta-feira, será anunciado o treinador da equipe do São Miguel Futsal, o novo comandante da equipe do Amarelinho, que teve os treinamentos comandados durante essa semana pelo preparador físico da equipe, o Juninho. Juninho Valduga comandou todos os treinamentos durante essa semana, preparando a equipe fisicamente para a chegada do novo comandante, até porque tem um jogo importante contra Toledo na terça-feira aqui no Joelson Marcelino, tá bem? Muito bem, Elo Rock e todos os ouvintes do programa Toque de Letra. Aqui ao meu lado o Juninho, preparador físico da equipe do São Miguel, que aproveitou aí a equipe, né? A equipe estava sem treinador, portanto aí praticando mais a parte física, até porque o jogo é na terça-feira contra a equipe do Toledo. Juninho, faz uma avaliação pra gente aí dessa semana de trabalho aí diante da equipe do nosso São Miguel Futsal. Boa noite, Neivo. Boa noite, amigos. É mais uma vez um prazer falar com vocês aí. É exatamente isso. Aproveitamos a semana que, como a gente não tinha jogo no sábado, para trabalhar realmente a parte física, recuperar alguns atletas que a gente estava com alguns déficits e botar eles realmente em choque. Semana cheia, semana com pouca folga, muito trabalho. Até porque a gente está visando o jogo lá de terça-feira, que vai ser um jogo muito difícil. A equipe de Toledo é uma equipe rápida, uma equipe muito bem treinada. E que se a gente não tiver em boas condições físicas, a gente não vai conseguir o êxito. Muito bem, Eloy Roque. Então foi deixado aí para anunciar o novo treinador. O outro treinador ainda tem contrato, aquela coisa toda. Então respeitando aí todas as normas, né? Para não prejudicar nenhum lado nem o outro. É isso aí. A gente fica no aguardo, né? Do nosso companheiro de trabalho aí, esperando ansioso para que ele venha e venha junto com a gente agregar, trazer mais qualidade para o nosso grupo e com certeza a gente vai buscar lá terça-feira em Toledo uma grande vitória para já começar o trabalho do nosso novo treinador com o pé direito. Muito bem, Eloy Roque e todos os ouvintes aí do programa Toque de Letra. Aqui ao meu lado o Jailson, jogador da equipe do São Miguel Futsal, acabou o treino neste momento aqui no ginásio Joelson Marcelino, aqui em São Miguel do Iguaçu, a preparação aí para o jogo contra a equipe Toledo. Jailson já está aí, acabou de tomar um banho. Esse treino, Jailson, fala para a gente desse treino e a preparação aí. Claro que tem a possibilidade de ser anunciado o novo treinador aí, aqui em São Miguel do Iguaçu. Boa noite, seja bem-vindo ao programa Toque de Letra. Boa noite a todos. As expectativas são sempre as melhores possíveis, né? A gente está treinando forte desde a última partida, dando uma ênfase maior na parte física. Então a gente já está desde segunda-feira nessa batida aí para fazer um bom jogo e voltar com as vitórias que é muito importante na nossa campanha. Pesado contra a equipe Toledo, a equipe vem se preparando, jogo bastante difícil para o torcedor acompanhar. O jogo é em Toledo, mas as dificuldades são as mesmas e as cobranças também. Então a gente segue preparado para fazer um bom jogo, trazer esses 3 pontos para a gente continuar somando na tabela. Então são essas e outra notícia aqui de São Miguel do Iguaçu. Deixo um abraço a todos vocês. Volto segunda, trazendo aí, apresentando a vocês o novo comandante da equipe do São Miguel Futsal. Grande abraço, boa noite. Bacana, show de bola, Neivo. Bacana, hein? São Miguel do Iguaçu, portanto, que joga só na próxima terça-feira. Vamos a mais um bloco, mais um intervalo comercial e daqui a pouco a polêmica sobre a situação do Atlético de Linha Mineira e do Itaipulândia. Tem time eliminado, tem atleta com 2 anos de punição, é já já. Agora em novo endereço, ao lado da BR-277, a Redízio Injeção Diesel oferece estrutura moderna, equipamentos de precisão, tecnologia de ponta e mão de obra especializada. Revisão de bombas injetoras, bicos injetores, injeção eletrônica e turbinas em geral. Representante das melhores marcas de peças e mais de 23 anos de experiência. Rode com segurança e economia, sendo cliente da Redízio Injeção Diesel. Tudo Esporte e Moda. As melhores opções para a prática do esporte. Trabalhamos com as marcas Nike, Fila, Adidas, Asics, Penalty, Joma, Topper, Umbro, Poker. Além de toda a linha fitness das marcas Caju Brasil, Alto Giro, Alta e Moda Casual. Com toda a linha de uniformes esportivos profissionais. Tudo Esportes e Moda no centro, na Rua Pará, 1840, em Medianeira. Telefone 9-9818-5719. Transmorgan Transportes, transporte rodoviário para todo o Brasil. É com a Transmorgan. Telefone 3565-6969. Transmorgan Transportes.
A Grandinox já está há mais de 17 anos no mercado, sendo referência em qualidade. Localizado na cidade de São Miguel do Iguaçu, fornecendo serviço para todo o Brasil na área industrial. Faça já o seu orçamento na Grandinox, atendendo você com serviço de qualidade para indústrias, comércio e residência. Grandinox, na Rua Luiz Bongiolo, 269, Parque Industrial de São Miguel do Iguaçu. Telefone 45-3565-2019. Muito bacana, estamos de volta com o nosso programa esportivo, o nosso Toque de Letra, a Web TV News, a Oeste TV News, com a página do esporte e demais amigos da nossa região oeste. Itaipulândia, vamos para Itaipulândia para trazer as informações do esporte daquele município, que também está todo vapor. O Periquito esteve por lá e conversa com o diretor de esportes, o Rafael, lá de Itaipulândia. Periquito, conte as coisas do esporte de Itaipulândia, amigo. Converso agora com o Rafael Ramos da Silva, diretor do Departamento de Esportes do município de Itaipulândia. Rafael, quais são as atividades hoje em andamento do Departamento de Esportes do município de Itaipulândia? Boa noite, Turmina. Boa noite, rádio ouvintes. Hoje, Itaipulândia está com uma grande ênfase em campeonatos realizados no município. Estamos com várias competições para vários sexos, masculino, feminino. Quem quiser, hoje pode estar participando. Hoje nós estamos com a canastra, nas terça-feira, com 19 trios. Hoje nós estamos, na sexta-feira, com o truco, onde contou com 27 trios. No sábado, nós temos o campeonato de 48, que dá uma ênfase às pessoas que têm os bares. Futebol 7 das meninas, com 5 equipes, trabalhando também nos sábados. E o nosso carro forte, que é o Veterano 35, hoje o Campeonato Municipal, que é a atração principal do fim de semana, com 5 equipes. E no domingo estamos trabalhando com o Futsal Série Bronze, que deu 14 equipes definidas em 3 chaves, 2 de 5 e 1 de 4. Quantos classificam cada chave? Então, hoje na Série Bronze de Futsal, classifica 2 de cada chave e os 2 melhores terceiros, que daí fazem as quartas de final sendo mata-mata. Mata-mata, 2 jogos. Isso. De volta, e aí classifica os 4 e aí semifinal. Semifinal única e final única. No veteranos já é diferente. No veteranos vai classificar 4 equipes de 5, sendo 2 jogos na semifinal e 2 jogos a final. No 48 nós temos uma classificação meio que assim. 4 equipes, a maior pontuadora vai levar a fase final no seu bar. E a segunda maior pontuadora classifica o primeiro jogo da final. Então, tendo 4 equipes classificadas, de 9 equipes no 48, a segunda maior pontuadora leva a primeira final. E a primeira maior pontuadora leva a final do dia do 48. Legal. E a previsão para começar a semifinal dessa série bronze aí? Nós estamos com previsão de daqui 2 semanas começando o mata-mata, que é as quartas de final, e na semana seguinte já dá ênfase na semifinal da Série Bronze. No dia 12, então, a última das quartas de finais, e tá dia 19, no outro final de semana, então já as semifinais. Isso, se nada acontecer, essas são as datas previstas. Bacana, Periquito, sempre trabalhando, hein? Diz o Periquito, só esse Eloy mesmo para fazer trabalhar desse jeito. O repórter Flávio Alves aí de Missal, grande Flávio, boa noite, amigo. Ele vem com informações sobre a polêmica. Agora sim, a matéria da polêmica. Quem é que passa, quem é que fica? O Atlético da Limeira está fora o Itaipulândia. Tem atletas punidos com 2 anos, tem atleta punido com 4 meses. Voltamos a Missal, com o repórter Flávio Alves, que fala com o secretário de esportes do município de Missal. O secretário fala da bronze, onde a equipe de Missal tem 9 pontos, é a segunda colocada, mas fala também da Copa Oeste. O julgamento do recurso da equipe de Itaipulândia. Alô, Flávio! Alô, meu amigo Eloy Roque, Periquito, tudo certo? Estou aqui no ginásio de esporte. Ao meu lado, o Anderson Sefrim, secretário de esporte aqui de Missal. Vou até uma palavrinha com ele aqui, ele falar um pouquinho do Missal. Missal, 3 vitórias em casa, agora se prepara para um jogo difícil contra o Palotina. Conta um pouquinho pra gente, Anderson. Verdade, Fábio, um jogo difícil, nós sabemos da dificuldade que será lá em Palotina. Claro que temos o bom momento que a nossa equipe está atravessando, né? Vem de 3 vitórias em casa, vem consolidando aí uma campanha forte com o apoio do torcedor e que está prestigiando, está vindo ao ginásio e agora precisa confirmar essa boa campanha agora com uma vitória, quem sabe, fora de casa.
Já sabemos, temos informações que vamos ter bastante dificuldade no quesito público em Palotina, que também está levando muita gente para o seu ginásio, tem lotado todos os jogos praticamente de Palotina, mas eu acredito que a nossa equipe agora com essas três vitórias aí, a equipe está bem focada e está preparada para o que virá em Palotina. Legal, o estado está embalado, vem com força máxima. Vira um pouquinho a página aqui, vamos falar sobre a Copa Oeste. Conta pra gente como que tá a Copa Oeste, tem jogo nesse final de semana. Conta um pouquinho pra gente. Então, Flávio, tivemos um julgamento ontem, no final da tarde de quarta-feira, dia 25. Julgamento esse que definiu então a permanência da linha mineira, né? O recurso apresentado por Itaipulândia, baseado no relatório e na súmula do árbitro Justo Bassani, ele foi recusado pela comissão disciplinar, né? Houve sim as punições cabíveis de citadas em súmula dos três atletas da equipe da linha mineira, um pegando 2 anos de suspensão e os outros dois pegando 4 meses, né? Então estão tá teoricamente fora da competição. Mas o recurso ao qual Itaipulândia requereu que fosse eliminada a equipe da linha mineira, ele foi negado. Então, a semifinal aí, ela ficou definida com o ABC de Foz versus a linha mineira, né? E no outro confronto, o Sercab de Missal versus a equipe do São Miguel. Legal, legal. Informações aqui direto do ginásio com o nosso amigo Anderson Sefrim. Anderson, para finalizar, Missal tem algum desfalque para jogar esse jogo contra o Palotina? Nós temos, infelizmente, alguns desfalques, né? Ou por lesões ou por questão de cartão, que é o caso do Sanabre, né? Que foi expulso no último jogo, né? Nós temos aí a ausência aí do Ednei, que a princípio sentiu no jogo e ainda não conseguiu treinar essa semana. Temos o Pneu também com uma entorse de segundo grau no tornozelo. Temos o próprio capitão Matias, que está com dores no tendão, dificilmente estará no jogo. Nós vamos bem desfalcado, teoricamente, de atletas, mas o elenco, eu acredito que ele é forte e ele vai dar conta do recado lá em Palotina também. Tá aí as informações, obrigado antes pelas informações aqui direto do ginásio. É com vocês aí no estúdio, meu amigo Eloy Roque, Periquito. Valeu, um abraço. Então tá aí, gente. Copa Oeste semifinais com ABC e Linha Mineira. Linha Mineira sem 3 atletas, um levou 2 anos de punição e outros 2 levaram 4 meses. E a outra semifinal é Sercab contra a equipe de São Miguel do Iguaçu. Lembrando só aí para encerrar esse bloco de que a equipe de Santa Helena lidera o grupo na série bronze do Futsal Paraná com 11 pontos. Missal pulou para segundo, era lanterna, 3 jogos, 9 pontos, pulou para segundo com a perda de pontos 3 da equipe do Toledo. Beltrão é terceiro com 8, Toledo caiu para 6 e Palotina tem 5. Próximo jogo do Missal é lá em Palotina com a transmissão da página do esporte, com narração do André Santos e reportagens do Periquito. Bacana, gente, show de bola. Vamos agora com a matéria de Batelândia, com o secretário de esportes, o nosso querido Dudu Eduardo Minatti, que traz pra gente o que acontece nesse fim de semana pelo esporte do município de Batelândia. Alô, Dudu! Olá, pessoal! Aí, mais uma semana estamos aí com a nossa agenda esportiva. Essa semana está recheado, tá? Matelândia estará sediando a segunda etapa da Copa Oeste de Futsal Sub-17. Estaremos recebendo aqui sexta, sábado e domingo 6 municípios, 7 com Matelândia, para essa Copa Oeste de Futsal, que será realizado sexta à noite, sábado de manhã e de tarde, domingo pela manhã e pela tarde, no ginásio do São Cristóvão e no Olivão, lá junto ao campo do Aimoré. Também nós estaremos participando da segunda fase do Campeonato Paranaense Futsal Sub-15, a ser realizado na cidade de Umuarama. Então, um grande abraço e aí, vamos prestigiar então, hein? São Cristóvão e Olivão, esse final de semana, sexta, sábado e domingo. Um grande abraço. Esse trabalho com o Dudu, queremos agradecer ao Beto, assessor de imprensa do município de Matelândia, que sempre tem colaborado com a gente. Depois dos comerciais, a gente volta com mais informações.
cuide bem dos seus animais, sendo cliente de Pintinho Rações, clínica veterinária e agropecuária, consultas veterinárias, cirurgias e medicamentos, serviço de busca e entrega, produtos pet shop, banho e tosa de cães e gatos, rações em sacos e um mix com 50 tipos de rações a granel, ordenhadeiras, refrigeradores, linha para jardinagem e produtos para piscinas, experiência, bom atendimento e os melhores preços. Pintinho Rações, na Avenida Pedro Socol, 1577, Centro de Medianeira. Telefones 3264-9825 e 99990-1033. Bacana, gente, estamos de volta, trazendo de volta o nosso querido Neivo de Matos, que fala agora de Série B. Alô, Neivo de Matos, fale pra gente da Série B, teu Cruzeiro tá bombando. Aproveite para falar do teu Cruzeiro, porque não é sempre, hein, amigo? Daqui a pouco tá lá embaixo, né, Luiz? Daqui a pouco o bicho cai. Aproveite para falar agora, porque daqui a pouco o Grêmio, ó, o Grêmio ganha duas, três aí, já passa pelo Cruzeiro. Aposto o que vocês quiserem. Colorado aqui falando que o Grêmio vai passar pelo Cruzeiro e não vai demorar muito não, hein? É pai bola. Fala, fala, cruzeirense. Alô, Neivo. Muito bem, Eloy Roque, Periquito e todos os ouvintes aí do programa Toque de Letra. Eu quero falar agora para vocês da Série B da competição, né? O meu Cruzeiro, o glorioso, né? O nosso cabuloso de Belo Horizonte, o maior de Minas, está aí liderando, né, a competição da Série B da competição. Portanto, então, o Cruzeiro joga daqui um pouquinho, hoje, nessa sexta-feira, contra a equipe do Criciúma, né? E certamente um jogo bastante difícil, mas vem mais uma vitória para a equipe do Cruzeiro e permanecer na liderança da competição. Cruzeiro vencendo o Criciúma hoje, Eloy, vai a 22 pontos, né? Fica aí líder cada vez mais. O Bahia está em segundo com 16 pontos, Cruzeiro em primeiro com 19 e o Sport em terceiro, se não me engano, né? Tá, então, e depois vem Grêmio, vem outras equipes. Você vê, a Série B é um campeonato muito difícil. Nós temos aí 6 ou 7 times que já venceu o Campeonato Brasileiro na primeira divisão da competição. Portanto, então, o Cruzeiro, líder absoluto isolado, joga daqui um pouquinho, hoje à noite, em Criciúma, mantendo aí na liderança. O Grêmio também tem um jogo bastante difícil. Enfim, o Bahia, esperamos um tropeço do Bahia, que tem uma grande equipe. O Bahia, que tem muitos jogadores que era ex-cruzeirense, né, do ano passado, que estava jogando no Cruzeiro. E nós estamos na expectativa aí do Cruzeiro subir esse ano, já que o Ronaldo chegou com a SAF, né? O Cruzeiro hoje é a SAF do Ronaldo Fenômeno, portanto, estão com investimento humilde, mas com objetivo para subir para a segunda divisão, para a primeira divisão, perdão, da competição do ano que vem. Portanto, então, o investimento é alto para o Cruzeiro subir. E daí, se subir, daí sim, o Cruzeiro vai voltar a ser o glorioso, o nosso azulão de Minas, o maior de Minas, tá bem? Então, é assim, hoje à noite tem Cruzeiro e Criciúma aqui em Criciúma, um jogão de bola, e claro, eu vou estar lá ligado, né? Show de bola, Neivo! É, amigo, tá liderando, eu não sei por quanto tempo, não, hein? Ó, nós tivemos nessa semana aí, na terça-feira, o CRB venceu ao Sport lá na casa do Sport, um do G4, o Sport perdeu. Ponte e Chapecoense empataram de 0-0. Tivemos a vitória do Londrina em casa, venceu ao Operário no Clássico do Paraná pelo placar de 2-1. Ontem o Vasco da Gama venceu ao Brusque pelo placar de 2-0. E o Ituano, que empatou com o Grêmio, também empatou com a equipe do Náutico. Hoje, 19 horas, bola rolando para Tombense e Bahia, né? Bola rolando, Tombense e Bahia, já eu falo, se tiver condições, desse placar. 9:30, o time do Neivo, enfrentando o Criciúma em Santa Catarina. Amanhã, 4:30, CSA e Novo Horizontino. Às 19h, amanhã, pela Série B, Sampaio e Guarani. E o Grêmio joga no domingo, 16h, Vila Nova e Grêmio. Esses são os destaques da Série B. Série B, rapaz do céu, que tem Cruzeiro com 19, é super líder. Vasco da Gama, 17, Bahia com 16, Sport com 15.
mas tem um jogo a mais do que Novo Horizontino, que tem 13, tem um jogo a mais que o Grêmio, que tem 12, o Grêmio tem um jogo a menos e tem 12, o Grêmio pode aparecer no G4 neste final de semana, tá certo? Porque o Operário, que tem 12, já jogou, né? Perdeu para o time do Londrina, o que está ajudando o Grêmio. O Grêmio pode entrar no G4 neste final de semana, nesta rodada aí, tá bom? Bacana, gente, amiga, o nosso programa esportivo, o nosso toque de letra aqui da Oeste TV News com a página do esporte. Saiu a tabela hoje da Sul-Americana e também da Libertadores, e São Miguel do Iguaçu anunciou novo técnico. Já já o Neivo volta ao programa com informações. Temos que trabalhar, né, Neivo? A Sul-Americana, vou ler para você aqui os confrontos que saiu a definição hoje para os jogos que deverão ser tanto Libertadores como Sul-Americana, jogos de ida 28, 29 e 30 de junho e jogos da volta 5, 6 e 7 de julho. Essas são as datas previstas pela Conmebol. A reunião realizada hoje à tarde em Assunção definiu a Sul-Americana. Pote 1, os times que saírem primeiro da Sul-Americana vão todos jogar o jogo da volta em casa. Pote 2, os terceiros colocados da Libertadores de América. O Santos enfrenta o Deportivo Táchira da Venezuela. Tranquilo para o Santos, eu acho que não tem muita força o jogo da volta em casa. Nacional do Uruguai contra União Santa Fé, contra a União Santa Fé, que é da Argentina. Universidade Católica enfrenta o São Paulo, jogo da volta em São Paulo. Universidade Católica de Chile. Colo-Colo do Chile e Internacional. Colo-Colo e Internacional, jogo da volta no Beira-Rio. Deportivo Cali da Colômbia contra o Melgar do Peru. The Strongest da Bolívia contra o Ceará, equipe de melhor campanha da Sul-Americana. Olímpia do Paraguai contra o Atlético de Goiás e Independiente del Valle do Equador contra o Lanús da Argentina. Na Libertadores de América, os confrontos, sorteio de pote contra pote, os que ficarem primeiro têm alguma vantagem, né? Palmeiras, melhor campanha, disparado. Atlético do Paraná vai enfrentar o Libertad do Paraguai, segundo jogo no Paraguai. O Tolima da Colômbia contra o Flamengo, segundo jogo no Maracanã. Vélez Sarsfield da Argentina e River Plate da Argentina. Emelec do Equador e Atlético Mineiro, segundo jogo no Mineirão. Cerro Porteño do Paraguai contra Palmeiras, claro, no estádio Arena Aliança, no estádio do Palmeiras, porque tem a melhor campanha. Talleres da Argentina contra o Colón da Argentina, decisão lá entre eles. Corinthians e Boca da Argentina, jogo da volta na Argentina. E Fortaleza e Estudiantes, o jogo da volta na Argentina. Jogos da bronze e prata deste final de semana. Na bronze, Santa Helena em casa enfrenta a equipe do Beltrão e o Palutina recebe a equipe de Missal. Missal que vem aí, como vocês estão sabendo, de 3 vitórias consecutivas. Amanhã, pela prata, em Apucarana, o Apucarana recebe o Medianeira às 19h30. Na próxima terça-feira, Toledo recebe a equipe do São Miguel do Iguaçu. Bem, amigos, em São Miguel do Iguaçu temos troca de técnico. O técnico foi demitido, saiu, ninguém sabe explicar muito bem, mas quem tem muitas informações é o repórter Neivo de Matos. Muito bem, Eloy Roque, e a todos os ouvintes aí do programa Toque de Letra, né? Estamos ao vivo aqui em São Miguel do Iguaçu, estive no ginásio fazendo matéria com os jogadores da equipe de São Miguel, falei também com o Juninho Valduga, né? E agora vem com a notícia quente para vocês aqui. Os rumores de São Miguel do Iguaçu é a apresentação do novo técnico do Amarelinho do Oeste, que já tem nome, Luiz Henrique de Paula. Luiz Henrique de Paula é o nome da fera, um técnico novo, né? Nascido em 13 de 3 de 89. Portanto, então, Luiz Henrique de Paula é o novo treinador da equipe do São Miguel. Passagem pelos clubes. Estava o ano passado comandando a equipe do Quedas Futsal. Passou também por vários clubes, né? Entre eles, Dois Vizinhos. Conseguiu o acesso para a segunda divisão com Dois Vizinhos, enfim. Passou também por várias equipes aí do Paraná, também fora do estado do Paraná. Então é o técnico que está chegando para comandar a equipe do São Miguel Futsal. Luiz Henrique de Paula é o nome da fera. Ele que teve aí, em 2017, a maior sequência de vitórias do estado, né? Com 9 vitórias na sua equipe. Portanto, então, é um treinador que tem um currículo vasto aqui. Outra hora, com mais calma, eu passo para você todo o currículo desse treinador. Deixa eu ver se ele tem alguns títulos aqui. Tem acesso para a Série Prata, né, do Campeonato Paranaense 2017. Campeão 2018 dos Jogos Abertos do Paraná, chave regional, fase regional. Vice-campeão sergipano sub-20.
campeão da Liga SBT de Futsal Série Ouro e também campeão da Copa Record de Futsal Série Ouro. Portanto, então, alguns títulos aí do novo treinador da equipe do São Miguel, o novo comandante que chega para comandar a equipe do São Miguel Futsal, vai ser apresentado aí essa semana aqui em São Miguel do Iguaçu. Foi anunciado hoje pela manhã, hoje, sexta-feira, portanto, foi anunciado pelo presidente Márcio, né? Márcio Morgan, presidente da equipe do São Miguel Futsal. Está aí, então, o novo comandante da equipe do São Miguel Futsal, Luiz Henrique de Paula. A última equipe comandada aqui no Paraná foi a equipe do Quedas Futsal. Portanto, está vindo para a equipe do São Miguel Futsal com um currículo vasto aí para comandar a equipe do São Miguel Futsal, tá bem? Eloy, são essas notícias então do Amarelinho do Oeste, nosso São Miguel Futsal, que enfrenta a equipe do Toledo nessa terça-feira. Ninguém sabe ainda se o treinador já vai comandar a equipe contra a equipe do Toledo na terça-feira aqui em São Miguel do Iguaçu. Portanto, fica aí essa expectativa e eu trago mais notícia para você e para todos os ouvintes do programa Toque de Letra na segunda-feira com mais informações, tá bem? Então tá aí, novo treinador da equipe do São Miguel Futsal, já tem nome e já tem data também para comandar a equipe do São Miguel Futsal. Um abraço, Eloy, um abraço, Periquito, um abraço para você. Vamos aí para o nosso último bloco de comerciais, agradecendo a sua audiência, a sua paciência, muito obrigado, viu? Espalhe essa ideia. Oeste TV News, fazendo o esporte que ninguém faz. A nossa região está sendo valorizada pelas câmeras e equipe da Oeste TV News. Grande abraço e bom fim de semana. Para você que busca um ótimo atendimento, qualidade nos produtos e os melhores preços da cidade e região, agora você tem tudo isso em um só lugar. Casa Nova Materiais de Construção. Do básico ao acabamento, do parafuso à betoneira, materiais elétricos, ferragens, pisos e revestimentos, linha completa de tintas, texturas, grafiatos e vernizes. Confira na Travessa Carol Voitila, número 1833. Telefone 3264-2623. Casa Nova, materiais de construção. Cuide bem dos seus animais, sendo cliente de Pintinho Rações, clínica veterinária e agropecuária, consultas veterinárias, cirurgias e medicamentos, serviço de busca e entrega, produtos pet shop, banho e tosa de cães e gatos, rações em sacos e um mix com 50 tipos de rações a granel, ordenhadeiras, refrigeradores, linha para jardinagem e produtos para piscinas, experiência, bom atendimento e os melhores preços. Pintinho Rações, na Avenida Pedro Socol, 1577, Centro de Medianeira. Telefones 3264-9825 e 99990-1033.
Agostini Rede de Postos, produtos de qualidade. No calçadão e entrada de Matelândia, Agrocafieira. E bairro Itaipu, em Medianeira, próximo ao TFPR. Atenção, pessoal do futebol. Precisando da Automix, nós estamos aqui. É isso aí, moçada. Nós estamos aqui com os melhores carros periciados, com até 2 anos de garantia. É só ligar para onde? Na Automix, 3264-3200. É isso mesmo, WhatsApp 3264-1892. Você pode vender o seu carro ou comprar um carro com a gente. E lembrando, né, que comprando com a gente, você pode até pedir um patrocínio para o seu time de futebol aí. Mas se não comprar também, não perde nada para nós não, né, Edmir? É isso aí. Valeu, moçada. Valeu. Um abraço. Um abraço. Faro Modas, sempre atualizada e na moda. Peças a partir de R$25. Faro Modas, Matelândia, Medianeira e Cascavel. Mecânica do Iura em Matelândia. Todos os serviços em todas as marcas de veículos. Baterias novas a R$240. Mecânica do Iura, na antiga rodoviária. Qualidade e confiança. Fone Whats 9144-0278. A empresa Nutrigranos, que atua no segmento de comércio, importação e exportação de ingredientes para nutrição animal, produtos agrícolas e agropecuários. 3262-1347. Opções Tintas, do amigo Tico Tártaro, representante das melhores marcas. Opções Tintas, você escolhe a cor. Em Matelândia, Rua Assis Brasil, fone 9909-5665. Rondomate Madeiras e Móveis Rústicos. Madeiras de lei vindas de Rondônia, móveis de qualidade com fábrica própria. Loja na JK de Oliveira, ao lado da Veste Chique Matelândia. Depósito em fábrica na antiga Costela, próximo ao viaduto, saída para a Medianeira. Quer ultra velocidade e a melhor conexão de internet? Viarnet Fibra, 400 mega por R$ 99,00 por mês. E você ainda leva incluso ao combo, TV por assinatura e Watch Brasil, Viarnet Telecom.